Só um pouquinho. Ele é engenheiro de operações de segurança cibernética no CSIRT da República Dominicana e é membro dos especialistas Cybernet. Ele vai fazer uma apresentação que é denominada Descobrindo ameaças ocultas nos logs de Headline Stealer com inteligência assistida por automação. Deixo vocês com Oscar Encarnação e vamos contar com os 30 minutos para esta apresentação. Excelente, bom dia a todos e cada um de vocês, espero que estejam muito bem, apesar da festa ontem. Eu gostaria, antes de começar, dar uma salva de palmas para chamar a atenção das demais pessoas para que possam entrar. Me ajudem com isso, por favor. Muito obrigado. Nesta ocasião, eu vou apresentar um caso de pesquisa que realizamos com toda a equipe do Centro Nacional de Resposta a Incidentes da República Dominicana, o CSIRT República Dominicana, como é conhecido. Neste caso, o nome que eu dei à apresentação é Descubra o que você não pode ver. Neste caso, eu vou começar apresentando o que seria uma ferramenta já muito conhecida por cada um de nós como profissionais da área de tecnologia ou de cibersegurança. Essa é uma ferramenta que chama HaveBeenPwned, HaveBeenPwned, onde a gente pode ver as infrações ou se foi comprometida nossa conta de e-mail ou se nossa senha foi exposta em outros sites. Nesse caso, eu faço uma pequena demonstração aqui, cobrindo o que seria o usuário, como é uma conta do governo, porque é uma conta do governo do país. Neste caso, tem um alerta, uma infração que já foi pwned ou que já foi removida de outros sites. Então, a gente se faz a seguinte pergunta: como é que nossos dados podem estar expostos em outras fontes? A questão é que o principal objetivo dos atacantes é filtrar, comprometer algumas contas para obter acessos privilegiados a recursos da nossa organização, para depois afetar a sua reputação ou também obter benefícios próprios. O que são os stealers? Esta é uma variante de malware muito conhecida que estourou na pandemia, no decurso da pandemia. As variantes conhecidas nas quais se baseou foi Reckon Stealer, Sales e mais outras que eu vou lhes dar mais dados mais adiante. O que é curioso dessa variante de malware é sua capacidade de propagação e também o meio de comercialização. Seu principal foco está nos usuários ou nas empresas como objetivo. Aqui vemos que essa variante de malware, se a gente vê os strings, vamos ver que sempre tem o número 1, tanto semanal como diário, mensal e até anual, ultrapassando variantes de outros malwares muito conhecidos como Emotet, Stuxnet e WannaCry, que na história foram malwares muito populares por causa de sua capacidade de afetar organizações do governo e empresas muito conhecidas. Bom, aqui está se referindo a onde estão os indicadores de compromisso e algumas breves explicações. Nessa imagem, eu mostro o objetivo dessa variante de malware, que depois de que faz o download, a gente baixa um arquivo, depois que é implementado em toda a rede, ele começa a extrair informações de cartões de crédito,
do autofilme do navegador, de tudo que seria o autocompletado, além de roubar todas as informações que temos no nosso navegador, como plugins, cookies, e basicamente questões de videogames ou os wallets das criptomoedas, dentre muitos outros. Então, toda essa informação, depois de ser compilada, é encaminhada para um setor de command and control. Mas o que torna difícil essa forma de malware é um método de filtração que usam, que é quase impossível de detectar. A sua forma de operar desses ciberatacantes como grupo é bastante interessante. Vamos dizer que eles não são tão criativos para o método de distribuição, pois é muito simples e conhecido, pois eles fazem por meio de phishing, engenharia social, que eles distribuem ou entregam esses payloads, ou os executáveis que já contêm o código malicioso. Além de que isto pode se encontrar com muita facilidade em sites ilegítimos, mas que parecem muito legítimos. E nós, como usuários comuns, ou por não termos o conhecimento, né, ou experiências necessárias, a expertise necessária, somos afetados por esta variante. Bom, aqui podemos ver um state of the art do que seria o método de infecção ou de distribuição desta variante. Encontramos, por exemplo, que com o arquivo de OneNote, que já importamos para nosso equipamento, podemos dizer, bom, um arquivo de OneNote, a gente pode encontrar informações, conteúdos de algum arquivo que me mandaram, um PDF, um TXT, pode ter suas credenciais, alguma coisa do gênero. Depois de importar esse arquivo no nosso aplicativo, aí vemos um comportamento fora do normal, que é imperceptível, mas em muitas soluções de segurança com IDRs, antivírus e outras ferramentas muito úteis que a gente usa diariamente nas nossas organizações para monitorar nossos hosts, não conseguem detectá-lo. Aí começamos a ver que as chaves do registro começam a mudar-se, fazem o download de outros arquivos que já contêm as funções maliciosas ou que vão fazer que ocorra uma implementação ou o que quer se fazer para infectar tudo o que é o equipamento e extrair as informações de valor. Depois continua com tarefas ROM que se executam depois de várias horas e vai fazer uma simulação ou perguntar o que eu faço, eu me executo ou não. É um malware muito inteligente. E depois temos umas funções. Este malware eu percebi, ou percebemos em toda a análise, que é desenvolvido em C ou em C#. E ele se cria baseado em vulnerabilidades do próprio arquivo ou aplicativo benigno que a gente visualiza, que a gente fez o download assim, simplesmente porque parecia inofensivo, e são exploradas então e executam códigos no nosso sistema operacional. No final, depois de que este arquivo malicioso compila todas as informações necessárias, o encaminha para um servidor de comando e controle que é administrado pelos ciberatacantes. Aqui podemos ver o que seria um breve exemplo do que seria uma aplicação muito conhecida para nós. Pode ser WinRAR, Statsig, Adobe, Microsoft Office e muitas outras. Isso aqui é bem recente, que eu encontrei ontem. Com o Statsig, eu encontrei que quando escrevi o malware no navegador para fazer o download como um arquivo bem normal, eu encontrava um site que estava antes do oficial. E aí, percebendo isso, eu vi que já ofereciam publicidade para que ficasse aí por cima do site original. E consegui entrar e visualizar
que era semelhante à página original e podia fazer download do arquivo no antivírus do Defender, que nós temos por padrão. Ele me alertava, mas não parecia ser malicioso, não me levava o arquivo para a quarentena. Então, como usuário convencional, nós podemos pensar, bom, está tudo bem, vamos instalá-lo. E claramente assim, podemos entrar no Task Manager, não vemos processos adicionais, vemos que podemos usar o aplicativo sem nenhum problema. Como analistas de segurança, nós já conhecemos a ameaça, vemos que é bastante latente em toda a nossa comunidade, portanto, resolvemos analisar esse tipo de variantes e usando ferramentas que são bem acessíveis e simples de usar, como WireShark, SCP-Doom, fomos analisando alguns dos pacotes que quando a gente roda no nosso computador, a gente vê que faz request a servidores de command and control e pergunta está ativo ou então faz uma mudança quando já se encontra nas listas negras. Então, aí podemos também ver que começa, depois de certo tempo, a fazer o download DLLs no navegador e aí começa a criação de processos anômalos, mas que são praticamente imperceptíveis porque parece verdadeiro, parece o que pode acontecer no nosso computador a cada dia. Então, isso nos dá uma alerta. Depois disso tudo, usando a matriz do Mitre, que todos conhecemos, podemos observar que ele usa táticas e técnicas, procedimentos muito conhecidos, da conexão de processos que eu já referia, que começava a fazer o download DLL dos registros e depois continua com a descarga de modelos adicionais e depois continua o antivírus, faz o bloqueio, mas vai chegar nos arquivos temporários, na pasta de arquivos temporários, ou vai entrar em partes do sistema operacional que parecem simples. Depois disso, já começa a evasão de detecção. O antivírus já não o detecta, porque fala, bom, é uma coisa que eu já conheço a assinatura, e já é despercebido, não é percebido pelo computador. Aqui podemos perceber com maior detalhe o método de entrega, por exemplo, por meio de phishing, vemos o que seria todo o executável, o usuário vai instalá-lo, ou a pessoa encarregada de infraestrutura de TI, e também faz as configurações, o servidor de comando e controle, depois já começa a compilar informações e tomar tudo que é criptografia da máquina, cookies e todos os credenciais, cartões de crédito, que nós podemos salvar no nosso computador. Tudo isso é compilado, é filtrado por métodos muito avançados. Por exemplo, a gente viu que na análise, por meio de uma página, a gente viu como é que faz a filtragem. Aí tem opções de códigos que foram comprometidos pelos grupos de atacantes e a gente vê como a informação é filtrada e é praticamente indetectável. Então, o que é mais curioso disso tudo é que essas informações são compartilhadas e estão sendo catalogadas ou categorizadas pelos atacantes e contém informações de que país elas vêm, especificamente falar quais os dados que contém, dados bancários. O padrão de como eles subdividem, classificam, é interessante. Eles estão muito organizados. Aqui visualizamos o que seria o que eles pegam. Quando a gente faz a compilação dos arquivos, podemos ver os screenshots que pegou nos momentos da máquina do usuário. Podemos ver mais organizados os dados crus que contém, ou o que seriam as credenciais, as informações do usuário, características da máquina, que pode dizer, este equipamento tem 8 de RAM, um servidor de 2 virtual CPU, além de encontrar as informações que eu já referi,
tudo que está hospedado no navegador. Então, como é que isso afeta a América Latina? A gente detectou um padrão bastante interessante, que não é apenas no nosso país ou na nossa região. Observamos que tem um fluxo massivo de arquivos de países como Brasil, México, Belize, Chile, Argentina e muitos países mais. Bom, isso tudo podemos associá-lo ou encontrá-lo fazendo uma correlação de perfis, mercados mais muito conhecidos, onde podemos encontrar esses atacantes, como seriam Bridge Forums e também o Russian Market, que são, de fato, portais ou sites onde podemos encontrar criminosos cibernéticos. Isso certamente requer um processo de inteligência. Isso é como se fosse um jogo. Parece ser um jogo porque você tem que conquistar a confiança, escalar, e tudo isso envolve um grande esforço dos pesquisadores, dos recursos de cada organização, para obter alguma reputação nesses mercados e obter essas informações. Podemos encontrá-la de forma gratuita e também por meios pagos. E isso é feito com bitcoins e todas essas são com todo tipo de transações de criptomoedas. Podemos ver, depois que nos autenticaram, temos a reputação, podemos verificar os perfis. Encontramos tribos distribuidoras muito populares que já têm tempo comercializando todo esse tipo de malware ou de informações. Os pacotes de informações vão de 100, os valores vão de $100 até 2.500. Eles oferecem como planos da internet. Podemos encontrar acesso para uma semana, para a vida toda, um ano. Tudo isso tem um preço. E é muito interessante o modelo, como eles comercializam isso tudo, como eles operam. Geralmente as forças da ordem, como Interpol, FBI, CIA, estão procurando esses perfis. Mas eles são bastante inteligentes e usam métodos e táticas e técnicas para não serem detectados ou para não serem encontrados. Então, essas seriam algumas das variantes que funcionam de forma similar ou que antecederam esta nova variante, que conhecemos já como Zeus, Dridex, SpyEye, Gozi, Panda Bunker. Então, todas essas variantes inicialmente só se voltavam a roubar informações bancárias. Se não eram bancárias, então estavam limitados a isso, cartões de crédito e assim por diante. A diferença do Red Line Stealing, que procura padrões ou informações relevantes do usuário, e extraem todo esse pool de informações que encaminham para um servidor e depois fazem uma distribuição por determinadas redes. Já agora, tendo conhecido a ameaça latente, aproveitamos o que seria essa coleta de informações e como é que fazemos. Podemos encontrar este tipo de logs de forma gratuita. Alguns deles são por grupos de Telegram, GitHub, Twitter. Encontramos todos esses grupos de pacotes que são carregados como Freightlights. E podemos fazer o download. Mas pensando um pouco mais além, como é que os atacantes cibernéticos sempre são mais avançados que nós? Então, também procuramos a forma de estar o mais próximos possível deles. E o que fazemos? Eu sei que é bem difícil fazer o download dessas informações uma por uma, porque são pacotes gerados massivamente, muitas vezes por dia. Então, o que a gente implementou? A gente desenvolveu uma série de ferramentas que de diversas fontes começam a compilar tudo que seriam essa série de arquivos e depois são decomprimidos, filtrados com expressões
que com determinados parâmetros que procuram informações específicas do que eles querem. Por exemplo, neste caso, é para filtrar por região ou por setor crítico, seja governamental, como setor bancário. E aqui podemos ver o que seria um breve preview, visão prévia, do string que construímos. Ele compila informações do Twitter, como de todos os outros sites e fontes bastante interessantes, e já passou por um processo de CTI, como denominamos, onde filtra, enriquece todas as informações, e depois disso é colocado num banco de dados e se faz uma maquete para que todos os analistas possam entender o que está ocorrendo no nosso panorama. Aqui podemos ver uma forma como visualizamos o dashboard, e é bem interessante, é mais útil, muito mais amigável, minimiza o tempo de download para extrair os arquivos, começar a ler. E quanto... Assim, a gente viu que com todas as descargas dos arquivos, os conteúdos binários maliciosos, e automaticamente a gente faz o download e vai apagá-lo, porque já detectou que é malicioso. E dessa forma, usando métodos de automação, podemos evitar esse problema. E então, temos as informações já analisadas. Também podemos encontrar informações no que seria Narrower or Surface. E aqui eu faço uma visão prévia dos dashboards ou painéis. Tudo isso aqui é marca branca. A gente pode personalizá-lo conforme a organização onde queremos monitorar as contas e todo o panorama. Aqui eu coloquei o LACNIC por causa do evento, mas posso colocar qualquer outra empresa e fazer filtros para compilar ou monitorar qualquer outra organização. E essa é a tarefa que nós realizamos diariamente. Depois podemos mostrar nestes casos se tem mensagens instantâneas, o banco de dados e muitas outras categorias onde foi compilada essa informação. Vamos fazer ataques de ransomware e vamos recopilá-lo de algumas fontes que já roubaram informações previamente. Fazendo um pequeno comentário, nós vimos como organizações, como no nosso caso da República Dominicana, de infraestrutura crítica, que já foram comprometidas por essa variante de malware, encontramos esses dados já liquidados. Automaticamente, a gente vê o processo com base nos procedimentos que já temos estabelecidos. Aplicamos determinados controles, como MFA, uma mudança de contas, ou simplesmente rever os logs, eventos, para ver se houve um padrão fora do normal nos dias anteriores da conta, porque também a gente conseguiu comprovar que tem muitas credenciais que são acessíveis, seja de bancos, de criptomoedas e de outras fontes, além de já ter entre todo o panorama automatizado, que se faz a maquete de um dashboard. Temos um processo de notificação com uma planilha, ou quais as pessoas que foram afetadas, a organização, a data. E este aqui é um exemplo de tudo o que já considera o script, o aplicativo que a gente desenvolveu. Depois disso tudo, quando compilamos todas essas amostras de malware que encontramos, que podem afetar a região completa, resolvemos analisá-lo. E aqui, mesmo que não consigamos visualizar muito bem, quando a gente faz a engenharia reversa em todos os executadores que encontramos, podemos visualizar funções dedicadas a filtrar informações ou comprovar que existam aplicativos já previamente instalados, seja arquivos de configuração, VPN. Imaginem, compila informações de uma VPN e agora o atacante tem essas informações, se conecta diretamente ao servidor e com as credenciais já extraídas, pode ter entrado em toda a infraestrutura, tornando tudo um caos. O que mais podemos encontrar ali? Vamos encontrar as funções que usam para filtrar as informações de e-mail,
Mas essa análise não é tão simples de ver facilmente, porque os atacantes procuram fazê-lo de tal forma que você se perca, ou fazer funções nulas, ou coisas dentro do software que a gente possa visualizar como benigno. Isso torna ainda mais difícil a análise. Isso aqui é um pouco dos dados compilados dos pacotes, assim, meio sem processar, os dados crus, assim, a gente fez o download do arquivo, descomprimiu, e aí a gente pode começar a testar credenciais, verificar, já acessar o usuário, já não mudou as credenciais ou aplicou certos controles. Muito interessante é que os atacantes operam como organizações. Podemos encontrar o software de Redline, o do Command and Control, previamente, se a gente já pagou o que deveríamos para sermos membros, ou se uma força da ordem se apodera de um dos servidores que contém acesso por meio uma vulnerabilidade X. Aí veríamos como é o software, e eles falam: essas são as especificações que você precisa, tem que contar com tais recursos para fazer a implementação num dos servidores, e com certeza eles não compram os servidores próprios deles, de qualquer VPS, um cloud provider conhecido, mas eles já comprometem outros servidores que usam como servidores próprios. O que torna mais difícil a investigação, o acompanhamento, o monitoramento destes atores de ameaças. Além de conhecer já o perigo deste software malicioso e como ele interage, nossa função é prevenir que isto venha a ocorrer. Então, não apenas ser reativos, temos que ser proativos e evitar que isto aconteça. Com soluções open source e soluções pagas, podemos, nós conseguimos prevenir essas ameaças, seja com integrações, data filtration ou de técnicas de evasão. E já quando começamos a rodar essa ferramenta, esses agentes, nos nossos dispositivos finais, vemos que elas executam anomalias e observam todo o comportamento diário, vão aprendendo o que seria o machine learning, o comportamento da máquina. Essa máquina diariamente consulta o servidor nos Estados Unidos, para colocar um exemplo, e vemos que os pacotes de saídas de 2 kilobytes diários, por exemplo. Mas um dia percebemos que tem 1 mega, 1 tera, então isso nos chama a atenção. E já tem agentes prevendo que seria ameaça, que é detida, já quarentenada, e uma vez gerado o alerta, o analista vai analisar tudo o que está acontecendo e informar a entidade, prevenindo que tudo isto possa ocorrer. A gente vai evoluindo da mesma forma que os atacantes, eu sei que eles inovam diariamente, nós não ficamos estancos no que seria uma única metodologia. Bom, nesta ocasião, eu vou completar com uma sentença bem interessante que chegou na minha mente. E na América Latina, não precisamos ferramentas que resolvam tudo, mas precisamos de profissionais e analistas que gostem da cibersegurança. Porque vale destacar que, mesmo que tenhamos tudo, temos que ser o mais proativos possíveis, vontade de aprender e de continuar a inovar. Com isso, eu concluo a minha apresentação, deixo meus dados de contatos, contribuições, apoio que possam precisar e estou à disposição. Muito obrigada. Sim, muito obrigado, Oscar, por sua apresentação. Temos espaço para uma pergunta. Tem algum corajoso aqui na sala que tem alguma pergunta para Oscar? Alguém com coragem na sala? Não, remotos. Também não temos nada no remoto. Então, parece que é muito cedo ainda, ou todos entenderam tudo direitinho? Pois é, parece que sim. Então, uma salva de palmas para Oscar. E obrigado por sua excelente apresentação. E esperamos que você volte a participar do Fórum Técnico proximamente. Eu que agradeço.